the sounds of English. The sound of do and don't. Quem nunca ouviu a pergunta, você está bem? Eliminamos 50% da palavra você e 50% da palavra está em nome da fluência e sem prejudicar a compreensão. O mesmo acontece em inglês. Mas, ao se deparar com a emenda ou fusão de duas ou mais palavras, o aluno fica chocado, assustado, paralisado. Esquece tudo o que aprendeu, tudo o que sabe. Perguntar do you é correto. E qualquer americano vai entender você. O oposto, porém, não acontece. Assim como em português, os americanos nativos emendam os sons. E o que ouviremos é Jew, como a primeira sílaba da palavra July. Portanto, o treinamento é imperativo. Preste atenção, ouça e repita. Do you study English? Do you study English? Do you need it in your job? Do you need it in your job? Do you like it? Do you like it? Do you know how to study? Do you know how to study? Do you have any difficulty? Do you have any difficulty? Do you do your homework? Do you do your homework? Do you come here every day? Do you come here every day? Na forma negativa, don't. A letra T é desprezada. Preste atenção, ouça e repita. I don't have breakfast. I don't have breakfast. I don't watch TV. I don't watch TV. I don't understand him. I don't understand him. I don't work on Saturdays. I don't work on Saturdays. I don't know what to do. I don't know what to do. I don't like to lose. I don't like to lose. I don't like to stay in. I don't like to stay in. Escreva suas próprias perguntas. Construa suas próprias sentenças na forma negativa do presente. Treine até se familiarizar com os novos sons. Além de passar uma boa impressão ao se comunicar, você sentirá uma maior facilidade ao ouvir alguém falando fluentemente o inglês. Boa sorte!